Área Sobrenatural. Vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, correto? Estou aqui, ó, pra quem conhece aqui, deixa eu ver se a câmera tá pegando ao fundo aí, tá pegando sim aí, ó. Tá, pra quem conhece aqui, o local aqui é Lucifer. Cara, lugar pancada, certo? Dark Side parada lá. Novo adesivo, agradeço aí o Patrick por fortalecer, certo? E é isso, pra aquelas pessoas que estão chegando no canal, o local aqui é titulado como Lucifer. Já peguei aparições aqui impressionantes. E o lugar é pancada. Tá dando a volta aqui, entrando no local, ok, pessoal? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ok, pessoal? Tá? Eu tenho autorização de estar gravando aqui no lugar. Aqui o local, pessoal, tem uma casa ali embaixo, correto? Mas mesmo ter uma casa, é um sítio. Então tem que ficar esperto aqui no chão em relação a cobras, algo do tipo. Certo? Não é legal, né? Então, esperto aqui. Thank you.
sei mais é cair pra dentro aí. Preciso contar uma coisa pra vocês também, pessoal. Deixa eu virar aqui a câmera pra mim. Certo? Vou apagar aqui a lanterna de testa, que senão vai ficar ruim. Acendi, mas... O seguinte, pessoal. O que acontece? Esse local aqui, muito tempo atrás, foi uma escola, certo? E o professor que trabalhava aqui, ele acabou tirando a própria vida, certo? Então, pessoas dizem que o local é assombrado pelo que aconteceu, pelo fato de ter o professor que trabalhou aqui ter tirado a própria vida, certo? Então é isso. Passando essa informação para vocês e o fato... Eu já ter filmado aqui no local, já usei Spirit Box, já usei K2, já foi muito pancada aqui as filmagens aqui no lugar, certo? E é isso. Só vou estar aqui desligando aqui o Giroflex aqui da Dark Side, porque eu não sei o tamanho da filmagem e eu não quero ficar sem a bateria, certo? É isso. Bom, pessoal, não poderia deixar de mostrar aqui embaixo, certo? Porque até mesmo aqui eu já usei alguns aparelhos, tive algumas comunicações, certo? Deixa eu... Opa! Tem a casa ao lado aqui de moradores, mas eu vou esperto também pra ver se eu... Se não tem nenhum cachorro aqui, pessoal. Cara, tá cheio de teia de aranha. Com certeza, caixas de abelha nessas folhas. E as aranhas adoram esse tipo de árvore aqui pra fazer a casa. Fora o chão aqui, ó, que tem uma camuflagem. Cê é louco. Já me arrepiei bastante, né? Opa! Tá, eu acredito que fui eu que passei aqui, acabei. Escutei meio... Bom, é isso, pessoal. Sem mais, eu vou estar retornando lá pra cima. Cara, parece que eu tenha visto algo aqui agora, como se fosse um vulto. Como eu disse a vocês, eu desliguei ali o Giroflex da Dark Side. Bichos aqui, pessoal, vai enroscando na perna. Cara, vocês não têm noção.
Opa! Ah, cara, e olha isso, olha isso! Ah, cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Afetando algumas coisas, como dores no corpo. Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo, eu peço. Eu sei que voz estás me ouvindo. Escuta, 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 escuta. Rapaz. Olha isso, cara. Opa. Vou fazer o seguinte. Vou posicionar câmera, a lanterna e a câmera aqui, ok? Deixa eu ficar pro lado de cá pra ver se ela tá focando o carro ali, certo? Que é o objetivo. Eu acredito que sim, ok? E eu vou estar entrando aqui agora. Bom, pessoal, vou estar entrando aqui agora, certo? Eu peço licença do local. Será que a câmera esteja me pegando aí? Comigo, eu peço. Lá aqui no local. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Cara, cê é louco, fechou comigo aqui dentro, pessoal. Vocês têm noção disso? Eu vou mostrar pra vocês aqui a posição que eu estava. Deixa eu ver se tá pegando aqui legal. Tá? Essa câmera não pode desfocar. Comunique comigo, eu peço. Meu nome é Ulisses Deadline. Oh.
roupa! Cara, cê é louco! E olha isso, pessoal! Dá uma olhada nisso! Olha isso, cara! Não sei se a câmera tá pegando direito! Olha lá dentro! Olha isso! É isso aí, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? É isso, até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.